Olha aí o Equador chegando, não adianta meter na trave, se der bobeira. Ah, Júlio! Frango, nada mais que frango. Tentei resistir, defumado com cream cheese. Frango, frango, meu desejo é ter você. Frango, frango. Frango defumado com cream cheese, feito um som para o outro. Você vai se apaixonar. Subway. Aqui o Brasil tá todo querendo saber por que você deixou aquele frango entrar, hein? É muita... Eu... É melhor deixar um frango entrar do que um... Se for pra deixar uma ave entrar, eu prefiro deixar um frango do que um pinto entrar, tá ligado? Eu não quero mais falar sobre esse assunto, que esse assunto é constrangedor pra mim, tá bom? Tchau, tchau pra vocês, seus feios.